A água é um recurso natural fundamental para a existência de todas as formas de vida, os seres humanos, animais e plantas. Assim como os seres humanos, a água nasce, tem sua infância, adolescência, maturidade, velhice e tem sua transição. Como podemos refletir nessa similaridade no belíssimo poema de Raul Machado? A infância da água. A água também tem a sua infância. Quando apenas riacho, cantarola, brinca de roda nos redemoinhos, salta os seixos que encontra e faz apostas de corrida, travessa, por entre as grotas e peraus e arranca as flores que a marginam para engrinaldar a cabeleira solta sobre o leito revolto das areias. A água também tem adolescência. Sonha lagos românticos à lua, fitando os astros namorados dela, embevecida em seus olhos de ouro. E assim, sempre amorosa e sonhadora, vai tecendo e bordando, dia e noite, o seu vestido de noiva nas montanhas e o seu véu de noivado nas cascatas. A maturidade da água. A água também tem maturidade. Fica serena e grave em rios fundos e num destino generoso e amigo. Espalha a vida que em si mesmo encerra. Semeia bênçãos para o grão de trigo. Abre caminhos líquidos da terra e enlaça os povos através dos mares. A velhice da água. A água também tem sua velhice, e de velhos os cabelos muito brancos, onda lenta de espuma, destrinçada em neve, nos ares flutuando. A água também sofre. E quando sofre, se faz divina e vem brilhar em lágrimas ou se reflete a dor da natureza. Geme no vento, transformada em chuva. A água também morre, e quando seca e sua morte, entristece tudo. Choram-lhe, enfim, todos os seres vivos que a rodeiam, porque ela é o seio maternal da vida. De tal maneira, ama seus filhos rudes, que muitas vezes, para os salvar, se deixa ficar sem o murmúrio de uma queixa. Prisioneira de poços e açudes. Bendita seja, pois, água divina, que fecunda, consola, desedenta, purifica, e que desde pequenina, feita gota de orvalho, mata a sede das plantas entreabertas, e prepara o festivo esplendor da primavera, e que, nascida em píncaros da serra, vem de tão alto, procurando sempre ter um fim de planície e de humildade, até perder
na última renúncia, o nome de batismo de seus rios para ficar anônima nos mares. A Ordem Rosa Cruz Amorque é uma organização de caráter místico-filosófico, iniciática, que tem por missão despertar o potencial interior do ser humano, auxiliando-o em seu desenvolvimento, em espírito de fraternidade, respeitando a liberdade individual dentro da tradição e da cultura Rosa Cruz. Conheça o livreto O Domínio da Vida. Acesse o nosso site www.amorque.org.br.